Nós estamos nos deslocando aqui juntamente com o professor Bernardo Rocha, também aqui a equipe de apoio, Luiz, Carlos, o Rian, onde nós vamos até o Santuário do Ciganinho Milagroso. Nós vamos contar um pouco dessa história, do próprio santuário, mostrar como é que está a situação do santuário. O professor Bernardo é um grande entusiasta, desse santuário, divulgador, né? Hoje o local é um local que recebe muitos visitantes. Local de peregrinação, não é isso, professor? Justamente, é isso. É um local que recebe muitos visitantes de todos os lugares, não só do Piauí, mas de outros estados também. Mas é isso, gente. Nós vamos até lá, vamos contar um pouco dessa história e mostrar o santuário para você que acompanha o nosso canal. Pois é, professor, aqui de onde nós estamos saindo de Esperantina, já estamos nessa estrada já de chão. São quantos quilômetros da sede do município de Esperantina até o Santuário do Ciganinho Milagroso, professor? Pois bem, Paulo, saindo da sede do município, ali exatamente da Igreja Matriz de Nossa Senhora da Boa Esperança, até o santuário, são exatamente 6 quilômetros, né? 6 quilômetros. 6 quilômetros, esse percurso que nós estamos fazendo agora é de 6 quilômetros, sim. Muito bem, gente, nós estamos aqui, conforme a gente já vem mostrando, né, a nossa chegada aqui desse local, que é bastante, passou a ser muito visitado, local de devoção. O pessoal faz suas preces, suas orações, em pleno contato com a natureza. Fica na zona rural de Esperantina, no povoado Tucuns, a pouco mais de 6 quilômetros da área urbana do município. E o professor Bernardo Rocha, ele, juntamente com o professor Domingos e outros amigos colaboradores, tem sido entusiasta desse local. Professor Bernardo, eu queria que o senhor nos falasse aqui, antes da gente mostrar os outros locais, de como é que começou, se deu início tudo isso, dessa ideia de dar essa impulsionada, essa estruturada nesse local do Santuário do Ciganinho Milagroso. Criar um santuário, de fato, com locais de colocar os ex-votos, Casa dos Milagres, a capela, o túmulo, a capela de Santa Sara, enfim, de dar toda essa melhorada. A história do Ciganinho Milagroso agora virou até filme, né? Virou filme, mas então por isso nós viemos hoje mostrar de fato o santuário em si do Ciganinho Milagroso, para que as pessoas possam de fato também conhecer esse local que é muito importante, para Esperantina, para a região e, claro, que a cada dia passa a receber mais pessoas aqui visitando o senhor. Como é que começou tudo isso, esse momento que o senhor tomou aquela iniciativa juntamente aí com outros amigos, outros colaboradores, de dar uma estruturada nesse local e divulgar esse local, professor? Muito bem, Paulo. Como a gente sabe, a história do Ciganinho iniciou desde lá da sua morte, em 1913, né? E a partir daí, a visitação aqui ao túmulo do Ciganinho foi muito grande. Aí isso foi só aumentando, e as pessoas rogando pela alma do Ciganinho e alcançando graça, vindo pagar a promessa e tudo. Então, muito bem. Quando foi agora em 2013, né? 2013, um grupo de amigos aqui da região, aqui do Antônio André, o Zé Vidal, Chico Museu, Chico Negro e sua esposa Angelina, o Domingos, eu, a gente se reuniu para que a gente fizesse, arrumasse uma maneira para estruturar esse local.
Então, diante desse grupo de amigos, nós iniciamos uma campanha pedindo doações junto à Sociedade de Esperantina, à comunidade de Esperantina, né, para a gente poder estruturar essa área aqui. Eu gostaria de destacar o seguinte: nós tivemos assim um apoio muito grande, muito mesmo, de você, Paulo, lá na rádio. Obrigado. Você foi uma pessoa que nos apoiou muito nesse trabalho, como também os meninos também da Rádio Morro da Chapadinha também nos ajudaram muito. Foi através de vocês que nós chegamos aonde nós chegamos hoje, entendeu? Foi através de vocês, dessa divulgação, as pessoas fazendo doações, e as pessoas passaram a acreditar muito na gente, nós é desse grupo, né? E a gente recebendo essas doações, aplicando o dinheiro, o pessoal vendo que realmente estava sendo bem aplicado esse dinheiro, né? E nós fazemos uma coisa aqui, outra ali, fizemos o cruzeiro, aí iniciamos o santuário, né? E hoje nós estamos aqui. É nesse ambiente onde você está vendo, um ambiente aconchegante, né? E nós pretendemos crescer mais ainda, desenvolver mais ainda. E volto a dizer, com a ajuda de vocês, né, na rádio aí, que nos apoiam muito. Sou, se eu tivesse que questionar uma dificuldade de dar sequência a esse trabalho magnífico que vocês estão fazendo aqui, qual é a maior dificuldade hoje, professor, aqui do santuário? Aqui é uma área rural, aqui é Piquezeiro da Areia, né? 6 quilômetros, próximo à localidade de Tucum, 6 quilômetros da cidade. Qual é a dificuldade, professor? Aqui não tem energia. Nós temos bastante dificuldade, Paulo. Olha, um local como esse não tem energia, né? Então, dificulta muito para a gente continuar esse trabalho, melhorar esse ambiente. Não tem água, né? Nós não temos um poço aqui perfurado, não tem água. É um outro problema. Tem um outro problema também, é a questão da estrada. A estrada é muito ruim. Quando chega o período chuvoso, fica quase intrafegável, né? Então isso aí são entraves que termina assim prejudicando aqui o santuário, da gente desenvolver mais, da gente melhorar mais esse ambiente aqui. Então isso aí são os principais problemas que a gente encontra no momento. Professor, acredito que tenha curiosidade, professor Bernardo, das pessoas em saberem que todos esses túmulos que aqui estão são de pessoas comuns ou tem outros ciganos que não seja só o ciganinho Roldão que esteja sepultado aqui nesse local, professor? Interessante, Paulo, essa sua observação, que as pessoas que vêm de outros municípios, de outros estados, elas pensam que aqui, todas essas pessoas sepultadas aqui são os outros ciganos que foram mortos na época do massacre. Na verdade, aqui só existe de cigano só o ciganinho que está ali, sepultado ali dentro do santuário. Esses outros túmulos aqui são de pessoas daqui de todas as comunidades dessa região, porque quando o ciganinho foi sepultado ali, logo após o sepultamento do ciganinho, aí já as pessoas já começaram a vir ser sepultadas aqui. Você está entendendo? Então é dessa forma, só existe mesmo de cigano, só o ciganinho. Professor Bernardo, aqui o santuário do Ciganinho e as pessoas fazem promessas, né? Justamente. As pessoas fazem promessas e quando alcançam as promessas, as pessoas vêm aqui pagar suas promessas, entendeu? E geralmente essas pessoas que alcançam essas graças, eles trazem aquele objeto que representa a graça que ele fez o pedido, que nós chamamos de ex votos, que o certo é ex voto. O Então ex-voto seria uma espécie de réplica do membro de madeira Do membro do corpo ou qualquer outra coisa que que não seja simbolize a que graça. simbolize a graça, eles trazem, colocam aqui dentro do santuário, entendeu? Daqui dentro do santuário, quando passa alguns meses, a gente leva e deixa depositado na Casa dos Milagres. Então é dessa forma. Aqui dentro tem aqui é a sepultura do Ciganinho Roldão.
Está Justamente. dentro daqui do Santuário É dos Milagres. justamente, é a sepultura do Ciganinho Rolão. Aqui é o local onde as pessoas se concentram para fazer orações, para fazer suas meditações, seus As agradecimentos, celebrações, quando tem né? também. Celebrações. Então, é esse o local mesmo de maior devoção, é onde tem o túmulo, né, do Professor, Ciganinho. eu vejo que aqui tem uma réplica da imagem, né? Ele foi feita uma réplica da imagem do Ciganinho Roldão também. Justamente, nós temos aqui uma réplica da imagem do Ciganinho Roldão. Ela chegou aqui agora no dia 11 de novembro desse No ano, né, ano de de 2020. 2020, justamente. Foi o doutor Bernardo Sacca, daqui de Esperantina, professor da Universidade Federal, que nos presenteou com essa imagem, entendeu? Do Ciganinho Roldão. As pessoas ficam perguntando, mas como que fizeram a imagem, né, se aconteceu 100 anos atrás? Não tem fotos e tudo, mas foi através de retrato falado que a gente tem todas as características, Baseado em depoimento de tem pessoas. todas as características dessa criança, baseado no depoimento de pessoas que vivenciaram o massacre dos ciganos naquela época. Sou uma curiosidade. Nós vamos já, a gente vai contar ali na árvore, e vamos contar direito, mas uma curiosidade. Quem sepultou o Ciganinho Roldão, quem encontrou o corpo, como é que foi isso, professor? Muito bem. Quando os ciganos passaram aqui, né, porque a força policial alcançou os ciganos a 1 quilômetro daqui, na localidade Tucuns, né? E passando aqui, a criança caiu de um cavalo, né? Ia na sela de um cavalo e caiu. E os ciganos não tiveram tempo de socorrer a criança, né? Criança de 7 anos de idade, de 7 para 8 anos de idade, era a idade do ciganinho. Então, veja só, quando a criança caiu, tinha um pé de árvore, que é o pé de jatobá, a criança subiu, uma árvore não muito grossa, a criança subiu e ficou quieta lá em cima. Quando os policiais iam passando, eles avistaram a criança. Quando eles avistaram a criança, foi assim uma coisa muito trágica, eles não perdoaram. Atiraram, derrubaram a criança, um tiro, degolaram a criança aqui nesse local. E horas depois, o vaqueiro Manuel Quaresma, que morava aqui nos Tucuns, ele ia passando, andava no campo. Então ele pegou, ele viu a criança naquele estado, todo degolado, pegou o corpo, levou para casa dele nos Tucuns, né? E no outro dia trouxe e sepultou aqui no mesmo local. Professor, a curiosidade é como que se sabe se que o nome de fato do Ciganinho era Roldão. Quem identificou esse nome? Muito bem, Paulo. É uma pergunta bem interessante a sua, né? Que as pessoas sempre se perguntam também, como foi que se chegou ao nome dessa criança, né? Já que ele estava morto aqui, que o vaqueiro Manuel Quaresma encontrou, mas não sabia o nome, né? Então fica, paira no ar, sim, o nome do ciganinho. Como foi que nós chegamos ao nome? Chegamos ao nome seguinte: quando aconteceu o massacre mesmo, que mataram uma quantidade significativa de ciganos lá no povoado Retiro da Boa Esperança, ali onde hoje é Esperantina, ali na Praça da Matriz, ali. Ali foi onde aconteceu o verdadeiro milagre. Quando mataram, né, aconteceu o massacre, ficaram, algumas ciganas ficaram vivas, né, e ficaram viúva. E populares, né, pegaram, acolheram essas ciganas, e quando elas ficam viúva, elas têm o costume de raspar a cabeça e, a partir de então, usar um véu. E os populares, quando estavam raspando a cabeça delas, e elas chorando, né, suplicando pela criança, pelo Roldão, dizendo que o Roldãozinho tinha caído do cavalo, né? E elas não tiveram tempo de socorrer. Então foi dessa forma que nós chegamos ao nome. Foi na hora de raspar o cabelo das ciganas, né? Que elas chorando e suplicando pela criança, pelo Roldão, que tinha caído aqui no meio da estrada. Então foi dessa forma que nós chegamos ao nome. Muito interessante sua pergunta.
Nós estamos aqui a árvore original, né, professor? Se Justo. a gente possa falar assim, ela permanece até hoje uma árvore centenária, que é uma árvore de jatobá, e onde a história, ela praticamente começa, né, professor? Sobre toda essa questão do ciganinho, onde ele foi sacrificado, foi morto. Justamente, Paulo, como você falou, onde ela começa? Porque essa árvore aqui é a árvore que o Ciganinho, né, lá em 1913, 11 de novembro de 1913, né, quando ele foi morto, ele estava sobre essa árvore, entendeu? Ele subiu na árvore, lógico que naquela época era uma árvore, né, de caule mais estreito, porque foi possível ele subir uma criança de 7 para 8 anos de idade. Então, essa é a árvore verdadeira daquela época que permanece até hoje, tá? Hoje, nesse ano de 2020, com quantos anos, professor? Nesse ano de 2020, está com 107 anos. Foi 1913, entendeu? Então, está com 107 anos que aconteceu essa tragédia aqui. Professor, nesse trabalho que vocês fazem de voluntário, de cuidar, né, de preservar esse local, de ter todo esse cuidado, a gente sabe que aqui tudo é feito com um trabalho voluntário, coordenado pelo senhor, professor Bernardo, e também pelo professor Domingos, né? E nesse trabalho, qual o cuidado que se tem de preservar essa árvore, porque ela é importante dentro dessa história, professor? Essa árvore tem uma importância muito grande, né? Importância muito grande. A gente vê que é uma árvore que tem mais de 100 anos, bem mais de 100 anos, né? E representa essa tragédia que aconteceu com essa criança. A gente tem o máximo de cuidado de preservar. Como você viu, a gente já passou esse isolamento aqui. As pessoas antes tinham o hábito de acender velas no tronco da árvore. Poderia prejudicar mais ainda, né? Justamente, então nós recomendamos que ninguém acenda vela no tronco da árvore. As pessoas tiravam até casca da árvore para fazer chá, entendeu? Também tudo isso a gente conseguiu conscientizar as pessoas para que não faça mais isso, para que a gente possa preservar essa árvore ainda por muitos e muitos anos. Essa árvore, a história do ciganinho tem 107 anos. Isso quer Pois é. dizer que essa árvore tem muito mais, certo? Com certeza, Paulo. Essa árvore tem muito, muito, muito mais de 67 anos, né? E para você ver que ela ainda está bem preservada, né? Ainda continua aqui bem frondosa. Eu gostaria de fazer uma observação seguinte. Essa árvore e a árvore onde Fátima, onde Nossa Senhora apareceu lá em Fátima, entendeu? Então existe assim um fato interessante que eu gostaria de frisar para vocês o seguinte: a árvore lá em Fátima, em Portugal, onde Nossa Senhora apareceu, né, que foi em 1917, ela não existe mais. A árvore original, né, como a gente pode dizer, ela não existe mais. E a nossa árvore aqui, o nosso jatobá aqui, onde o ciganinho foi morto, ela ainda existe aqui, como nós estamos vendo. E Então a é gente só conhece a interessante. história dela de 107 anos, né? Só de 107 anos, Porque né? ela já existia antes. Antes ela já existia. Então, você vê, ela é bem mais velha do que a árvore onde Nossa Senhora de Fátima apareceu lá em Portugal. Pois é, nós vamos saindo aqui da capelinha aqui, nós vamos para outro ambiente, que é onde o professor falou, que é a Casa dos Milagres, né, onde as pessoas colocam ali os objetos de graças alcançadas, né, professor? E a Justamente. Casa dos Milagres, que é outro local aqui dentro do Santuário do Ciganinho Milagroso, que a gente vai mostrar aqui, o professor vai mostrar para a gente. Na hora, vamos lá. Bernardo, agora está mostrando para a gente aqui a Casa dos Milagres.
A gente vê que a quantidade de objetos deixados pelos fiéis, pelas pessoas que aqui visitam, aqui são graças alcançadas, professor. Justamente, aqui são graças alcançadas, né? É a casa dos milagres, né? É outro local também de meditação, de orações, quando as pessoas devotas vêm, também se concentram muito nesse local. Então, como você está vendo, nós temos vários milagres aqui, que são os 10 votos, né? São vários, o que você imaginar, a gente encontra aqui nesse local, né? Tem roupas, tem fotografias, isso daqui tudo são fotografias, ó. E tudo são fotos, né? De pessoas que alcança, que tudo são 10 votos, Momento de né? Tudo, aflição, tudo, de doença, de de pedido, né, tudo, professor? tudo, tudo, tudo. Livros, né? Como você está vendo aqui, tem livros aqui de direito, de todas as Um áreas. livro como esse deve Livros. representar, talvez, alguém que se formou em direito e medicina, Justamente, fez algum justamente pedido. representa as pessoas que se Fotos de formaram. formaturas, né, professor? A gente vê De ali pessoas que talvez da formatura. formaturas, tem tudo que a gente imaginar, então aqui. É interessante eu lhe falar o seguinte, que o que nós estamos vendo aqui desses 10 votos, isso aqui é de 2013 para cá. Aonde Quando nós começamos o trabalho, propriamente dito, de resgatar essa área. Então, esses 10 votos aqui é de 2013 para cá. O antes de 2013, ele não existia mais, porque as pessoas traziam, colocavam em cima do túmulo, acendiam vela e pegava fogo naqueles 10 votos, nos objetos que eles traziam, pegava fogo. Então isso aqui é de 2013 para cá, que você imagina o que tinha antes, né? De 1913 para 2013, né? Se Imagino. fosse uma coisa. A gente deixou até algumas peças aqui, ó. Tão queimada, isso daqui são peças que as pessoas colocaram em cima do túmulo, entendeu? A gente deixou algumas aqui para a gente mostrar, né? Então, a gente imagina assim: já pensou de 1913 para 2013, né? O que não É foi, no, que não verdade. foi depositado e as obras aqui? Professor, me chama a atenção essa quantidade de miniaturas de carros também. Por exemplo, você tem caçambas, tem caminhões, tem carros pequenos. Isso aqui seriam também pessoas que fazem pedidos. Às vezes uma pessoa sonha em ter um veículo, um carro como esse para trabalhar, ou mesmo a conquista de um carro, né? A gente vê que são duas prateleiras com miniaturas de carros de vários tamanhos. Justamente, Paulo, isso aqui também são exótos também, são, entendeu? São milagres também de pessoas que alcança alguma coisa voltada para a questão de carro, ou então de crianças também que foram curadas, eles trazem um brinquedo de criança. É importante a gente ressaltar que o que você está vendo aqui é o mínimo. De brinquedos de objetos. Por quê? Porque aqui a cada ano, quando chega nessa época do Natal, do Ano Novo, a gente recolhe esses brinquedos, a gente faz doação para crianças carentes, né? Então aqui, se a gente estivesse juntando, né, mesmo de 2013 para cá, a gente não tinha lugar para botar tanta coisa. Todo tipo de brinquedo, que a gente está vendo mais a carro aqui, mas aqui é depositado todo tipo de brinquedo, tá? Espaço dentro do Santuário do Cigano Milagroso. Então, esse espaço é um espaço novo, né? É um espaço novo. Nós construímos agora em novembro, já desse ano, 2020, né, que a gente construiu esse espaço aqui, aonde tem a imagem de Santa Sara, né? Santa Sara, que ela é a padroeira dos ciganos, né? E os ciganos, eles eram um povo, são um povo de muita fé, os ciganos, né? E eles têm como padroeira Santa Sara.
E as pessoas também que aqui visitam, né, tem muitas pessoas que, além de ser devoto do Ciganinho, são devotos também de Santa Sara, né? Então nós criamos esse espaço agora, já agora em 2020, mais um ponto assim, para acolher essas pessoas que vêm aqui, esses admiradores, esses simpatizantes, né? Então é mais um local de oração. O local é sempre muito visitado por pessoas de outros municípios da região que têm ouvido durante muito tempo a história e também os milagres alcançados, as graças alcançadas diante de toda essa história centenária do Ciganinho Milagroso. Nós encontramos aqui o nome da senhora. Maria de Souza Oliveira, apelido de Maroca. Dona Maroca, Maria de Souza Oliveira. Certo. A senhora tem ente querido sepultado aqui ou não, dona? Tenho não, eu só tinha só o desejo de conhecer aqui. A senhora veio E falar na história do com santuário. certeza. A senhora hoje veio com a família conhecer. Me conheci. O que é que a senhora sabe da história do Ciganinho Milagroso? O que eu sei, o que eu vejo o povo falar, que disse que ele foi morto, apunhalado pelo soldado, né? Aí é conversa que as pessoas antigas sempre falavam. Inclusive minha mãe conta essa história dos ciganos, né? Mas eu era muito pequena, não A sua gravei. mãe já contava essa Já história. contava. Só que este lugar eu nunca tinha conhecido. Vim conhecer hoje. O que é que a senhora está achando aqui do Estou achando local? muito decente, muito Bem bem zelado, cuidado, bem né? Muito cuidado. lindo. Aqui está muito limpo, bem zelado, bem cuidado mesmo. É muito organizado, muito decente. Eu nunca tinha nada aqui. Sempre ia falar, mas não conhecia. A mãe está encantada. O local é muito organizado, né? Aqui o professor Bernardo, o professor Domingos e outras pessoas, eles pensam praticamente em tudo, um local para cada coisa. Aqui um local específico para acenderem as velas, por quê? Para não acender na árvore ali do Ciganinho, para não prejudicar a árvore, que é uma árvore centenária, para não prejudicar também outros locais que se tenha, enfim. Então as pessoas que aqui visitam devem acender as velas nos locais onde elas fazem. Aqui, todas as pessoas acendem as velas, façam suas orações, mesmo que seja nas capelas que aqui tem, mas que acendam as velas no local específico. Sr. Bernardo, existe uma história, as pessoas falam, comentam, que a apresentadora da TV Globo, Ana Maria Braga, visitou esse local. É uma ficção? Procede essa história? O senhor não tem certeza? Muitas pessoas falam que na época que ela teve um momento de saúde muito difícil, que ela esteve visitando esse local. O que você dizer sobre isso, professor? Muito bem, Paulé. Realmente existe essa história. Aqui em Esperantina existe essa história que a Ana Maria Braga visitou aqui. Mas nós mesmo que coordenamos aqui o santuário, nós não temos nenhum registro da visita dela aqui. Então nós não podemos assim afirmar que ela esteve aqui ou não. Mas existe essa história em Esperantina. Mas o que eu quero lhe dizer também é o seguinte: aqui muitas pessoas importantes, artistas, políticos, não só do Piauí, mas de outros estados, visitam aqui também. E você sabe, essas pessoas, elas vêm mais assim no No anonimato. anonimato e tudo, porque elas não querem, né, um momento só deles, eles não querem que sejam divulgados na mídia, não querem. Então, nós recebemos visita aqui de muitas pessoas assim importantes que a gente pode dizer. É no meio político, no meio artístico, no meio empresarial aqui do Piauí e de outros estados. Professor, queria que deixasse aqui a sua mensagem, para a gente finalizar aqui esse nosso documentário. Uma mensagem, uma forma de motivar as pessoas, a população, da importância desse local para a história de Esperantina que está entrelaçada aqui, como também para a visitação desse local, professor. Muito bem, Paulo. Eu gostaria de dizer o seguinte: pela fé nós recebemos o milagre, né? E o que nós vimos aqui foi muita
coisas concretas de pessoas que receberam milagre. Então, eu gostaria de deixar uma mensagem para o povo de Esperantina, para todos que nos assistem, o seguinte: continue visitando o santuário, continue indo fazer suas orações. E também eu gostaria de deixar a mensagem a respeito do apoio das pessoas que continuem nos apoiando, nós da comissão, porque aqui tem uma comissão que organiza isso aqui, continue fazendo suas doações. Tudo que existe aqui é através de doações de pessoas simpatizantes, de pessoas devotas. Então a gente deixa essa mensagem aqui, que continue com esse apoio, porque aqui é um local de orações, aqui é um local que faz parte da história do nosso município, e nós não podemos deixar essa história se acabar, essa história morrer.